boa tarde. Abre-se as cortinas, começa o espetáculo. Agora você viu? Agora ao vivo, agora para todo mundo ver. Começa a resenha aqui pelo Facebook do Diário da Região. Eu com os meus meninos, mais uma vez, Vitor Stock. Tamo junto. Joãozinho. Não. O fanático pelos esportes norte-americanos, a equipe quer falar de NBA. Que hoje é Thanksgiving. E hoje é dia inteiro de futebol americano. Hoje o galera dos Estados Unidos acorda agora quinta-feira, só vai dormir de novo na terça, porque tem... Hoje tem NFL, amanhã tem NBA, sábado tem NBA, domingo tem NFL e segunda tem NFL também. Meu Deus. Meu Deus. Mas vamos falar de Campeonato Brasileiro, a rodada que teve no final de semana... A água no chope do Palmeiras, né? Aliás, ninguém pôs água não, né? Só pôs uma pedrinha de gelo a mais ali pra ele beber, saborear um tempo mais. Ninguém Nossa, tira que metáfora troço. Maravilhosa. Ninguém tira diferente do jornalismo esportivo monstro, irreverente. Monstro, o ápice do programa. É o ápice. O ápice do obrigado, programa. Meninos. Obrigado, meninos. Um dia vocês chegam lá, tá? Bom, vamos falar do Corinthians que perdeu mais uma. Vai cair, hein? Vai cair, Vitão? Não, não vai. Agora não. Acho que não, cai. Depois ganhar do Vasco roubado, não cai mais. Detalhe, se a Chapecoense não vencer hoje, aliás, se ela perder hoje é o bom, né, do esporte, o Corinthians praticamente estaria salvo porque os dois times, o América Mineiro e a Chapecoense, poderiam chegar aos 43 pontos do Corinthians, mas teria que tirar uma diferença no saldo de gols, que hoje é de 18 gols, então, só por Deus, né? Então hoje vai torcer contra a Chapecoense? Não, não tem pra ninguém. Quem cair, caiu. Quem não caiu, não caiu. Paciência. Ah não, não tem dessa não, filho. Para. Jornalismo? Não, jornalismo esporte clube. Caiu, caiu. Paciência. Então, vai fazer o quê? Cai é o Corinthians, então. Não, qualquer um, não é? Mentira, o coração dele. Não é, não. É peludo. Participa com a gente, deixa o seu palpite aí. Palmeiras é campeão já ou não? Vamos mostrar a goleada já. De bate pronto, 4-0 ontem contra o América. Tomou sufoco, hein? Até fazer o primeiro gol. Ajudou o Corinthians, entre sim, aspas, também. Esse resultado aí, né? Só que a gente viu o América fechadinho, que tava ali no contra-ataque, só que não deu um chute pro gol o jogo inteiro. Não conseguiu finalizar. Tem os gols aí, mas o Gabriel Vital do Palmeiras. É uma característica desse Givanildo, que já salvou o América Mineiro de rebaixamento outras vezes. É uma característica dele, sempre que ele pega um time assim, que é só pra salvar do rebaixamento... Ele fecha a casinha, cara. Givanildo, com 70 anos já também. O João Ricardo é um monstro. E a assistência do árbitro aí, ó. Deu mal bafafá. E o pior é que cruzou, o coitado do zagueiro foi tirar e bateu na perna do Luan, velho. Deu uma sorte do caramba. O Palmeiras que tocou no árbitro, aí depois o zagueiro foi cortar e pegou no zagueiro do Palmeiras. Mas aí abriu a porteira e o time não... E muito da expectativa também, né? Nem só por ser campeão, né? Mas é o medo... De não ser, né? De dar uma pipocada nessa reta final e ter escapado do Copa do Brasil, Libertadores, Brasileirão do ano passado, um monte de título aí nesses dois anos. O brasileiro não vai escapar. Dudu vai ser o melhor do Brasileirão? Ah, tem de tudo pra isso, né? Que golaço, né, velho? E ele é um baita jogador, né? Joga muito, cara. Ele é ligeiro, ele é rápido, ele é técnico. Ele é chato. Ele finaliza bem. Não, ele é chato daquele pro adversário, né? Que tem que marcar ele, mas quando tá no teu time é bom pra caramba. Baita jogador. Não sei, desconheço. Meu Deus. E o Davidson? E o Davidson fez o gol, ó, sangrando. O David gol. Foi legal a narração do Kevin Machado, dando sangue no título, sei lá o quê. Como a ênfase. Meu Deus do céu. Coitado do Davidson, deu uma machucada feia ali. 4-0, lembrando que o Palmeiras só não fez a festa ontem, não comemorou o título, porque o Flamengo venceu o Grêmio, né, por 2-0. Tá a 5 pontos do Palmeiras, matematicamente ainda pode chegar, mas aí o Palmeiras teria que perder os dois últimos jogos. É, sendo que um deles é contra a Chapecoense, né? Difícil. É difícil. Então, e assim... Tudo depende de hoje. Quer dizer, de hoje. Se a Chapecoense ganhar, pode dar uma aliviada e vai com tudo pra cima do Palmeiras. E acho que era o resultado menos que o torcedor do Palmeiras menos esperava, assim, do Flamengo, né? Sim. Achava que o Grêmio fosse ganhar e que o Inter fosse ganhar do Atlético Mineiro. Pois o que não é. Aconteceu. O que não aconteceu, verdade. Bom, e além desse jogo ontem do Palmeiras, essa goleada aí, que deixou o Palmeiras com mais um dedinho na taça, eu digo que tá com os 9 já, né? É. Ah, ó. Um 9, quase 10. Só falta um. Os palmeirenses estão correndo de fazer matéria com a gente aqui, porque tem medo de perder esse título ainda. Não vai perder, gente. Confiança, por favor. Os palmeirenses, é verdade. Estão correndo. Não estão querendo. Estão com medo de entrar. Não vai dar. Já é de vocês, tá bom? O Corinthians perdeu do Atlético Paranaense. Thank you.
Brasileirão, aquele jogo com o Wagner Love, meteu um monte de gol de fora da área. Cara, um jogo importantíssimo pro título de 2015, pra arrancada. Aquele time de 2015, e vê isso hoje. Aquele time de 2012, 2015, sensacional. E o que tá se falando do Corinthians não é nem do time dentro de campo, sim, né? A possível volta de Fábio Carrilho. Aliás, né? Eu ia falar isso mesmo, se ele quiser eu busco ele no aeroporto. Não, a gente faz uma vaquinha no aeroporto lá da Arábia, cara. Não é no aeroporto daqui, de lá. Eu quero a opinião de vocês, e o pessoal que estiver acompanhando quiser dar opinião também, do seguinte: Fábio Carille poderia vir, a multa é coisa de 3 milhões, né? Que o Corinthians teria que depositar para ele poder vir. Que o empresário dele está abrindo conversas, que aceitaria uma volta para o Brasil, o Atlético Mineiro que é ele. Mas eu ia perguntar o seguinte: ele voltar pro Corinthians não vai voltar com uma cobrança já, no mínimo, para ser campeão vai, paulista? Vai brasileiro? Voltar com essa cobrança, Zé, mas eu acho que assim, se tem uma conversa do Andrés com o empresário, cara, o Andrés deve estar prometendo alguma coisa, porque um dos motivos da saída dele era a falta de jogadores e a debandada que teve no elenco do que foi campeão do ano passado, né? Esse foi um dos motivos que ele teria saído. Então, se ele tá conversando, cara, se abriu negociação, é porque deve ter prometido algum jogador de peso, de a elenco, volta de alguém. Não é só o técnico, não. Então, de elenco. Então, assim, o presidente deve ter prometido alguma coisa, aí o Fábio Carrilho deve ter aberto discussão. Agora, sim, o Carrilho aceitar já conversar pouquíssimo tempo de trabalho na Arábia, cara, é estranho também, né? Tá gostando. Então, pouquíssimo tempo, ganhou bastante dinheiro e tudo mais, mas não deu tempo nem de formar uma temporada completa, já tá pensando em voltar? É, o problema do Corinthians não é nem o técnico, né? São os jogadores. A gente vê na lateral Danilo Avelar, no meio campo Douglas, no ataque Jonatas, contratações que não deram certo. Douglas é um jogo e uma expulsão. Isso. Mas é fácil falar do jogador, né? E fácil falar do treinador. Agora, então, e a direção, cara? Sim, eles que montaram o time lá atrás, eles que erraram. O Andrés sempre soberbo. Orgulhoso em cada entrevista, né? Nunca admite dando que tá errado. Pra outro time que, aliás, tá quase sendo campeão. Então, a gente não quer que cutuque o rival, amigo. A gente quer saber. Deixa eu fazer uma correção aqui. A gente falou do Palmeiras. Os dois últimos rivais do Palmeiras são Vasco, na próxima rodada, e Vitória. Isso, ou Vitória. Seja, não teremos esse confronto de Chapecoense e Palmeiras, tá? Desculpem aí. Ó, cá. O pessoal participando aqui, ó. O Renato Raduan tá falando que é Deca. 10 vezes Palmeiras, é campeão já. E o Andrei tá falando, pra nossa alegria, deixa o Jair no Corinthians. Ah, eu não acho que o Jair é um mau técnico, cara. Eu gosto muito. Aliás, quando ele... Inclusive, ele pode ir pro Santos de volta, sim, porque o Cuca vai passar por um procedimento, sim, de cirurgia cardíaca. Que ele teve um princípio de infarto no jogo contra o Cruzeiro. E há a possibilidade dele não ficar pra 2019 no Santos por conta dessa cirurgia. Aliás, e querer cuidar da saúde. Pediu pra não divulgar, e quem divulgou foi o Pérez, o presidente e assim, do clube. O futebol já perdeu o Muricy Ramalho por problema de saúde, não quis mais, ficou de fora comentarista. Tá, o Ricardo Rocha também? Ricardo Gomes, perdão. Ricardo Gomes, né, que foi virar dirigente, uma coisa mais tranquila, né? E agora o Cuca, que provavelmente, cara, já é vô, todo jogo na Vila faz festa com os netinhos lá. Sim. Acho que dificilmente ele voltaria pro futebol se ele realmente parasse para cuidar da saúde, cara. Que a gente sabe que a carga emocional de estresse... A alegria que dá e a euforia é muito grande, mas o estresse é semelhante, né? O quarto árbitro ontem falou assim: calma, Cuca, o coração. Mas ele não falou, tipo, só falando a verdade mesmo, que o Cuca tava muito estressado, chutando garrafinha, batendo. Já vamos falar então, ficou 1-1. É igual eu quando eu vou no do Buque Ferreira ver. Já tá no cofre, já caiu. Só pra lembrar aí, ó, o Botafogo é o nono colocado com 47 pontos e o Santos décimo com 46, né? Tá bem embaçado esse lado. Hoje, complemento da rodada, tem o jogo do São Paulo contra o Vasco, sim, que é às 9h45. Nossa, agora aliás, fico imaginando... Às 8 horas da noite lá em São Januário. Fico imaginando a cabeça do torcedor vascaíno que tem o São Paulo hoje, tem o Palmeiras que vai ser campeão domingo, sim, contra... Sim.
E foi prejudicado contra o Corinthians. Esse torcedor vascaíno deve estar... É o 15º colocado, tá? 2 pontos do primeiro da zona do rebaixamento, que é o América. Então, quer dizer, na teoria, são duas derrotas aí, né? Pra São Paulo e pra... Apesar de que também, time que joga contra o rebaixamento joga diferente. Nossa, né, cara? Parece que tá disputando o título. É outra história, cara. Até contra o Corinthians, o Vasco jogou muito, cara. Tanto que, você tava falando de time fugindo de rebaixamento, ontem teve Cruzeiro e Vitória também. É, ficou 3-0 pro Cruzeiro e eu achei que o Vitória ia dar trabalho, mas acabou que não entrou no jogo. Então, provavelmente contra o Palmeiras na última rodada, tendo chance de ficar, vai vir com tudo. Então, Palmeiras, se não fizer trabalho de casa contra o Vasco, pode ser que morre. Olha que momento! Ó! Oh. Isso Olá. Já tem mais tempo, cara. Isso mudou! Mais tempo, isso é uma honra. Mudou! Ah, não, estagiário! Volta aí, ó. Tamo junto, tem que voltar aí, ó. Tem que voltar o efeito, estagiário. Não. Ele tava promovido rápido demais. Muito rápido, para. Demorei 1 ano e meio pra ser promovido, assim. Eu demorei 2 meses. Como diz o meu amigo Guilherme Baff, a grama tá comendo cavalo. Tá complicado. Bom. Mas vamos seguir, Brasileirão, a gente matou a cobra aí mostrando os gols e falando do jogo de hoje à noite. Final de semana promete ser de festa para a torcida do Palmeiras, domingão, vai ser aquela alegria. É, vamos só passar a rodada, os jogos que acontecem no final de semana. A gente já falou, só o jogo do Santos que vai ser no sábado à noite, né? O jogo da balada contra o Atlético Mineiro às 8 horas da noite. Aí os demais todos no domingo. O Vasco e Palmeiras, que é às 5 horas da tarde. O Corinthians contra a Chapecoense, que é às 19 horas. Jogo da classificação, da permanência da do permanência, Corinthians. Da permanência, né? Um empate já garante. Dependendo de hoje. Se perder, complica. E São Paulo contra o Sport, no Morumbi. Esse jogo vai ser na segunda-feira. E contra o Chapecoense em Chapecó ou na Arena? É aqui. Aí depois vai pegar o Grêmio lá na Arena do Grêmio. Não, se depender contra o Grêmio, e lembra acabou. Que a última rodada de 2008 foi contra o Grêmio. 2007, né? O rebaixamento 7. Foi lá, verdade. Clodoaldo. Jesus. Lembra? Ó, fase. O Jacir Júnior tá participando aqui, tá dizendo boa tarde aqui. Ele é de Uberlândia, ele está em Uberlândia, Minas Gerais. Parabéns pelo programa. Ele diz que é irmão do João Marcos, que joga no Votuporanguense e vai dar cave na Copa que Paulista. Que legal, cara. Que da hora. Que da já hora. Vamos aproveitar o seu comentário, Jair, para falar do Votuporanguense. Vitão, 3 mil ingressos esgotados em questão de horas. Não, né? Ontem, 1 hora da tarde, o clube soltou a informação de que iam disponibilizar pelo programa Futebol Sustentável a troca de 2 garrafas PET por 1 ingresso. Sim. No máximo 3 por pessoa. 1 hora da tarde. Às 5h30, 6 horas, no fim da tarde, já deu a parcial de troca. 2.300 já tinham sido trocados, só tinha 700 para hoje, né? A troca estava acontecendo lá na Arena Plínio Marinho, numa outra loja. Hoje de manhã também já acabou, esgotou, então assim, a torcida do Cave vai em peso, cara. E a expectativa, não só de todo mundo de Votuporanga, mas também do clube, né? É de ter recorde de público, cara. Porque foi no último jogo, 4.500 pessoas em média, né? 4.463. Isso, exatamente. Contra o Tibaia, que também teve a promoção. Esse jogo deve quebrar o recorde dessa nova Arena Plínio Marim, construída em 2016. Estão, né, vendendo os ingressos a 20 Tão reais, estão vendendo, né, agora R$20 numa loja lá, Polisport, se eu não me engano. Isso, e no próprio E no estádio, só no sábado e no domingo. Ainda não está sendo vendido no estádio, então... Promessa de casa cheia. Casa arena, cheia. Arena que tem capacidade para 7.560, pelo laudo de segurança da Polícia Militar. É, acho que comporta umas 7 mil pessoas, comporta, né? Facilmente. Assim, momento histórico para Votuporanga, que nunca chegou na final da Copa Paulista. E esse estádio nunca viu um jogo tão importante, né? Ozar, e outra coisa. Dentro de campo, o Cave não vai ter o Rodolfo Valadares, né? Que foi expulso contra o Atibaia no último jogo. E ainda o departamento médico ainda está analisando o Luiz Guilherme e o Vinícius. O atacante Luiz Guilherme e o meio atacante Vinícius, para ver se vão poder atuar contra o Ferroviário ou não. Né? Isso. É, eu digo até à disposição, até porque os titulares, eles não vêm na base titular, né? A base titular do Votuporanguense está bem constituída ali, nem né? Nem os 3 são titulares. É. Legal. O Luiz Guilherme até era, né? Mas depois, por conta da lesão, acabou saindo. Outra coisa, a campanha dos dois, assim... A Ferroviária tem 65% de aproveitamento até agora e o Cave tem 60%. Na questão de porcentagem está muito parecido, até porque a Ferroviária empatou muito, né? Domingão, empatou muito o jogo. 11 horas da manhã, primeiro jogo jogo da final da Copa Paulista. Lembrando que a grande final é no outro domingo, dia 2, lá em Araraquara, na Arena da Fonte Luminosa, também às 11 horas da manhã. Os dois jogos vão passar pela TV
tanto TV Federação quanto pela Fox Sports, mas como a gente estava comentando aqui, é um momento histórico para a cidade de Votuporanga, que é apaixonada por futebol. A gente já viu a antiga Arena Plínio Marim, o antigo estádio Plínio Marim, lotado na final da quarta divisão, lá em 2012, também com acesso em 2015 da Série A3 para a Série A2, também estádio lotado, foi a última competição lá no antigo estádio, e agora essa final de Copa Paulista, lembrando que já há um acordo aí de bastidores de que Votuporanga fica com a vaga na Copa do Brasil e a Ferroviária vai mesmo para a Série D do Brasileiro do ano que vem. Zé, e assim, o jogo da volta também deve ter o programa Futebol Sustentável. Então, quer dizer, é lotar aqui, tentar empurrar aqui, que foi o que o Gatti falou, que deu muito certo, a torcida empurrou, comprou a ideia contra o Atibaia e ajudou a ganhar por 3-0, né? Ajudou o time a incentivar dentro de campo. E lá na Arena da Fonte provavelmente vai ter estádio lotado de novo. Sim, vai ter pressão. Fazer lição de casa e sempre tentar empurrar contra lá no visitante, que é assim mais difícil. Bacana. Vamos falar do futebol rio-pretense? Teve um reforço do Rio Preto que se apresentou agora. Bruno Costa, zagueiro. Aí, rapaz, negão alto aí, disse que usa muita força. Na entrevista dele, ele disse que não escolhe lado de campo pra jogar, joga na direita, joga na esquerda, tem qualidade pra sair jogando. Ele tá tentando imitar o cara? Não sei. Eu não tô entendendo. Ah, é boleiragem, pô. Isso é boleiragem. Tem que falar na boleiragem. Né, moleque? Então, mais um reforço pro time do Paulo César Catarinense. César Catarinense, que começou a trabalhar na segunda-feira, já tá com o elenco já praticamente completo, trabalhando. Chegou o Max Pardalzinho, chegou a galera toda aí. O elenco fera do Rio Preto para a Série A3 do ano que vem. Que teve a tabela divulgada ontem à tarde pela Federação Paulista de Futebol. Primeiro jogo no Rio Pretão contra o Batatais. E fecha fora de casa ou dentro? Fecha o primeiro turno? Geralmente, quando joga primeiro em casa, a última é fora. É fora. Isso. Complicado, né? Porque o último jogo você sempre quer fazer em casa para, se precisar de alguma coisa para escapar ou para classificar, tem o apoio da torcida, né? A gente tá trazendo uma matéria na edição impressa amanhã do Diário falando sobre as questões que envolve a tabela, o que agradou o técnico Paulo César Catanossi. Um dos pontos que ele colocou é que dois rivais têm campos de grama sintética, né, que é o São Bernardo e a equipe do Taboão da Serra. E Rio Preto vai receber esses dois jogos aqui no Rio. E outra coisa, quando a gente conversava com o Zé Eduardo, ele sempre falava da viagem para Taboão. Ele sempre comentava, é difícil viajar, é longe, é distância, já vai jogar aqui. Então, quer dizer, já começa favorável. E para quem não está acompanhando muito essa formação do elenco, o Catanossi tem apostado nos caras que ele conhece, né? Que ele jogou no Uberlândia, no Tricordiano. O próprio Bruno Costa jogou com ele no Tricordiano e 2 anos no Uberlândia. Então, assim, é um zagueiro de confiança. O lateral esquerdo camaronês que veio, que joga como meia esquerda e ponta esquerda, também jogou com ele. É, muitos, assim, que a gente conversou lá, o Ademir. Não, vai falar o nome. O Arnold, lateral esquerdo, que vai jogar como ponta também. Uhum. Ele é lateral esquerdo e ponta, ele é os dois. Você curtiu o nome do Arnold? Camaronês. Muito legal. Vai, Arnold também Ademir, jogou com ele em Minas Gerais. Volante, né? Você fez a chegada de alguns reforços. Isso, então assim, a maioria da aposta dele é de caras que ele conhece, mas o Pardalzinho, o Caio César, que já estava nesse ano. Paulista. O Jefferson Paulista, chegou né? O Jefferson Berg, né? Que isso, é outro meia o Edipo ainda está em negociação, é não sabe, não tem certeza que fique. Pelo que a gente acompanha de bastidores, que ele não fica no Rio Preto. Essa resenha é informação de clube também. É, isso aí, Tite. Na boleiragem, vamos falar da molecada do São Paulo, que é rio-pretense, que disputaram na última terça-feira a final do Campeonato Paulista, sub-13 e sub-11. Quem foi campeão no sub-11 foi o Cassinho, que é atacante, terminou como goleador do São Paulo com 8 gols marcados, né? Ele é o artilheiro do São Paulo que foi campeão. Na final, quem marcou foi o Pedrinho. O Cassinho tá aí nessa bagunça aí, já a gente vai mostrar uma foto só dele, o Cassinho, Cássio Neto, tá na festa aí, ó, pegando o troféu de campeão. Mais um talento de Rio Preto aqui pra base do São Paulo. E no sub-13, 3 jogadores que comporam o elenco ficaram com o vice-campeonato. Tinha perdido o primeiro jogo pelo placar de 3-0, né, e perdeu o segundo por 3-1, então não deu para o Rafael Dourado, que é o goleiro, o Gabriel Bessan, lateral direito, e o Léo Jansen, que é lateral esquerdo, os 3 meninos de Rio Preto que estão no São Paulo. Maravilha? Aí, esse é o Cássio Neto, Cassinho,
que foi campeão com São Paulo, campeão paulista e artilheiro do time. Será que teremos mais rio-pretenses fazendo história com a camisa do tricolor? Ai, que beleza. Depois de Igor Gomes agora, né? É. O Igor, esse daí é o lateral, olha, perdão, é o lateral Bressan? O Gabriel Bressan. Esse é o Léo Jansen, lateral esquerdo. E tem também a foto do Rafael, que é o goleiro, aí segurando o troféu de vice-campeão muito paulista legal. Sub-13. É o São Paulo que gosta de Rio Pretense, né? Sempre busca. Já tivemos o Eric lá, sim, né? O Igor Gomes, o Camargo também, que hoje está jogando fora do Brasil, né? O William Camargo, que também foi da base do São Paulo, dessas promessas que o São Paulo sempre busca no interior. E agora, a bola da vez é o Igor, que já está no time, sim, profissional, né? Maravilha. Vamos seguir o bonde. Você quer falar? Dois minutos, hein, ó. Tá acabando o programa. Dois minutos, cara. Dois minutos? Vamos lá. Faz um selfie aí, alguma coisa, enquanto ele fala, porque é só groselha que ele fala. Rapidão, só falar da NBA, que é onde a gente teve noite de reencontro. A gente teve um jogo acirrado lá em Cleveland, o LeBron... Todo mundo achou que o LeBron ia ser ovacionado, sei lá o quê, depois do título que ele levou. E realmente aconteceu. A galera lá de Cleveland fez uma festa, começou a gritar o nome dele. Foi muito bonito. É, Lakers acabou saindo com a vitória. Golden State ontem recebeu o Oklahoma, a gente teve um encontro de Durant com o Oklahoma City de novo, e a gente sabe que o Durant adora jogar contra o Oklahoma, ele sempre tem médias muito altas, só que, como a gente sabe, Durant entrou em conflito com o Damon Green e já embalou a quarta derrota seguida, e a galera fala, mas tá sem Curry, tá sem o Damon Green, mas cara, time que tem Klay Thompson, Kevin Durant e Iguodala no time titular, não tem como chorar e falar que ai, tá sem Curry. Curry é o especial do time. Não tem como. Desculpa. É, ainda tá com 3 All-Stars no time. Era 5. Então, 2 machucados não é desculpa pra essa série de derrotas. Agora na NFL a gente tá tendo rodada Thanksgiving. A gente tá tendo agora, qual aliás... Qual é o jogão fera da noite, da do dia? Da noite, top vai ser Saints e Falcons. É, às expectativa, 11h20 da noite. É o jogo pra ir pra balada. Não, pra ficar em casa e ver. É o jogo da balada. Ah, bom, entendi. É pra expectativa de ver Drew Brees, que tá quase caminhando pra superar o Patrick Mahomes. Muita gente já superou. Pra mim não, porque o Patrick Mahomes tá lançando muito touchdown, é líder em jardas. Enfim, ele tá muito bem. Só que a média do Drew Brees tá melhor. Então é uma corrida pra MVP muito boa. Domingo a gente tem 4 horas da tarde na ESPN, Seattle contra Carolina. É, 7h25, Panthers, não, desculpa, Steelers e Broncos, e à noite jogão entre Packers e Vikings. Packers correndo pro Round the Table, parte 2. Não sei se o Aaron Rodgers vai ser capaz disso, porque só pedreira, Vikings também, só deslanchando, tentando voltar. Já tá na área dos playoffs, tá em 6º no seed, só que vai pegar Seattle vai pegar Carolina agora. Seattle já ganhou dos Cowboys e dos Packers. Se ganhar de Panthers e Vikings, já tá praticamente classificado pro Wild Card. Sensacional, menino. O Matão, a gente falou sobre o Campeonato Paulista da Série A3 da tabela, mas saiu também do Paulistão e da Série A2. A gente estava falando do Votuporanguense, ele vai estrear fora de casa contra o Juventus e o primeiro jogo em casa contra o Atibaia, justamente o rival que ele eliminou na semifinal da Copa Paulista. E a última rodada contra a Portuguesa Santista. São 16 times, né, que estão disputando Série A1, A2 e A3. Na Série A2 e na Série A3... Turno único, os 8 melhores seguem em busca da busca do acesso, né? No caso, quartas de final em 2 jogos, semifinal e final. Os dois finalistas sobem. No caso do Paulistão, aquele regulamento já batido, né? São 4 grupos, se enfrentam de um grupo contra os outros, não se enfrentam dentro da chave. Não tem nem que falar isso. E os dois melhores da chave vão para as quartas, né, de final. Sentido. Detalhe, saiu a tabela do Paulistão, Mirassol vai estrear contra o São Paulo, lá, sim, no Morumbi, no dia 20 de janeiro. Aliás, todos os campeonatos iniciam dia 20 de janeiro. Primeiro jogo do Mirassol lá contra o São Paulo. A novidade, o Mirassol esse ano vai receber o Palmeiras de Grande no Maião, só ele, e vai ter de contrapeso aí a oportunidade de fazer o derby regional com o Novo Horizontino também no Maião. Por outro lado, o Grêmio Novo Horizontino vai estrear fora de casa contra o Ituano. Já na segunda rodada tem o São Paulo. Tem o São Paulo. E depois recebe ainda o Corinthians, outro grande que ele vai receber jogando no estádio Jorge Ismael de Biasi. Uma boa, hein? 3 grandes, sim, garantidos, sim, aqui pra muito gente. Muito bom, é. A gente sempre gosta do Paulistão por causa disso, né? O torcedor espera
para tentar ir no jogo, né? Agora sim, a expectativa é de que não passe tanto sufoco como passou esse ano, né? Mirassol escapou do rebaixamento na última rodada, na Bacia das Almas, com o gol do Alisson, do empate contra o Linense, e ainda conseguiu abocanhar uma classificação para o troféu do interior e chegou na final com a Ponte Preta. Foi uma loucura. Deixou escapar a vaga na Copa do Brasil. Foi uma loucura essa Copa, esse Paulistão do Mirassol, né, cara? Vamos ver se não vai sofrer tanto esse ano. Uma coisa legal que você comentou, Vitor, da galera que fica esperando para ver os grandes, a gente teve aquele problema lá do Palmeiras na final. Vocês acham que o Palmeiras vai, por exemplo, entrar com o time da base, que o Gagliotti falou? Vocês acham isso ou você acha que vai entrar normal? A tática do Atlético Paranaense lá no Paraná, ele faz isso, né? Sim. Ele coloca sub-20 para jogar estadual e prioriza o calendário nacional. Coisas do... Eu acho que não vai colocar o sub-20 para jogar, mas não vai também colocar os feras, colocar os caras pisando firme. Eu acho que vai demorar a engrenar, assim. Se passar, por exemplo, para as quartas... Deve começar. Bom, mas eu acho que até... Já estava sendo o Brasileirão desse ano. Mas é o seguinte, a Federação Paulista costuma amarrar muito bem essa questão de colocar titulares e reservas, de colocar o time titular por conta das cotas. Sim. Então, se quiser o dinheiro, já tá no contrato. Tem que colocar o time principal para jogar. Então, mas não vem o Palmeiras com não precisa não. de dinheiro, né? Mas assim, ele também, pelo elenco que ele tem, ele pode colocar um ele time pode, muito forte muito mesmo. Forte sendo reserva. Sendo né? fraco, entre aspas. Legal. Né? Bacana. Bom, tá dado o nosso recado da resenha aqui, né? A gente convidou mais uma vez o Catanossi para vir aqui, mas agora começaram os trabalhos lá no Rio Preto, dificultou fica um pouco. Fica difícil. Não, agora, dificilmente, só se tiver uma folga segunda e quinta tarde, mas é mais complicado, né? Agora é agenda cheia. Verdade. O detalhe, a gente falou do Mirassol no Paulistão. O Mirassol foi eliminado da Copa Paulista, mas não parou de treinar, segue treinando, visando o Campeonato Paulista. Segundo o Moisés Ergert, ele quer ter já o time formado com reforços na segunda quinzena de dezembro. Está com todo mundo à disposição para trabalhar aí no mínimo um mês com o time que vai estrear contra o São Paulo. Então quer dizer, se na segunda quinzena de dezembro já vai chegar melhor do que o São Paulo na estreia. Que o São Paulo ainda vai estar formando o time, né? O Jardim, tudo bem que já conhece, se for efetivado mesmo. É verdade, mas assim, você vai ter técnico novo. Foco no Brasileirão, chega jogador, tal, desmonta e é aquele trabalho de time grande que a gente sabe que acontece na Disney, né? Na Flórida, lá tudo. É verdade, mais. Que fora da Cup lá. Então assim, Mirassol pode chegar melhor do que o São Paulo e bocanhar uma vitória no Morumbi nessa estreia aí. Quem sabe, né? Tá certo. Bom, amanhã na nossa edição você confere também as notícias dos Jogos Abertos do Interior. O nosso futebol feminino caminhando aí para mais uma briga por ouro, né? As meninas são vice-campeãs brasileiras, vão jogar agora à tarde, estão jogando a partida de quartas de final contra a Franca e caminha aí para mais uma decisão, beleza? E deve acabou. Deve fazer decisão com o Araraquara, né? Vamos. Porque o time da Ferroviária até. Que é a Ferroviária, né? E agora também tá tendo o Bears e Lions, vamos lá pra redação. Tá bom, chega de futebol americano. Um abraço, gente, até segunda-feira. Joinha todo mundo. Cadê o joia da tradição? Curta. Compartilha. Curta.